Fala pessoal, tudo certo? Seguinte, mais um vídeo aqui pra vocês, de novidades, né? Só que essa novidade aqui não é muito boa, principalmente pros portugueses, que é o fato de que, basicamente, quem mora em Portugal não pôde usufruir, não pôde aproveitar dessa nova DLC do cassino, como o resto do mundo tá aproveitando. Isso por questões burocráticas do país, e eu vou estar explicando por que isso aconteceu aqui nesse vídeo pra vocês, beleza? Bom, vamos lá. Eu não sabia disso, descobri logo depois de postar o vídeo sobre o cassino. Vídeo esse que inclusive foi desmonetizado, porque foi considerado que não era adequado para todos os públicos. Então eu tomei o famoso cifrãozinho amarelo, só que eu recorri, eles devolveram essa manhã. Mas enfim, vamos continuar aqui. Aí tá, beleza, postei o vídeo, e os portugueses vieram em massa comentar no vídeo, falando que eles não estavam conseguindo jogar, que era proibido em Portugal, que não sei o quê. E assim, eu sabia que tinha um português que assistia um canal, mas não sabia que eram tantos. É sério, foram muitos, inclusive já mando um abraço pra toda essa galera de Portugal. Muito obrigado por assistir os vídeos, por acompanhar o canal, considero vocês nossos irmãos. Enfim, um abração pra vocês. Bom, vamos lá. O que foi que aconteceu? Basicamente, o GTA cometeu um erro, tá? Que na minha opinião é um erro. Eu comentei isso em alguns vídeos passados, sobre eles terem a obrigação de terem cuidado com essa DLC do cassino, porque você não podia fazer uma coisa realmente que envolvesse dinheiro real, né? E eles fizeram. Quando eu vi falando que ia ter os chips, né? Eu pensei que eles tinham se preparado pra isso. Colocado um dinheiro onde você obtém de forma jogável, né? Pelo game, onde você não trocasse por dinheiro. Então isso é sim um problema, que dependendo pode gerar consequências muito grandes. Então vamos torcer pra que eles mudem isso, ou pelo menos que dê tudo certo pra eles, que eles sabem o que estão fazendo, né? Porque esse foi o gerador de todo esse problema. É um cassino virtual, só que opera como um cassino real. O dinheiro que você gasta é virtual, só que pode ser comprado com dinheiro real por meio das microtransações. Então vamos lá para a explicação burocrática da coisa, que é o seguinte. Tem um decreto-lei número 66 do ano de 2015, de 29 de abril, que legalizou as casas de apostas online. Só que esse decreto-lei obriga que as entidades peçam uma licença que tem um período de validade de 3 anos. Lá no site Turismo de Portugal, eles escreveram o seguinte. Qualquer entidade, nos termos constantes da RJO, poderá requerer a atribuição de uma licença para desenvolver atividades de exploração de jogos e apostas online, não existindo, portanto, a atribuição de qualquer exclusivo. Ou seja, resumindo, para que o cassino GTA Online funcione 100% para os portugueses, a Rockstar tem que pedir uma licença para o governo português. E é por isso que atualmente as apostas estão proibidas lá em Portugal. E bom pessoal, então é isso. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Mais uma vez, um abraço aí pro pessoal de Portugal. Desejo toda a sorte do mundo pra vocês. Que tudo dê certo por aí, beleza? E é isso, eu fico por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo, que tenha sido explicativo, que tenha informado vocês, né? Tudo certinho sobre esse problema. Gostou do vídeo? Já sabe quando tá com a fortalecida. E a gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço.